da Electric Games. E, primeiramente, eu queria dizer, me siga aqui no Twitter, @87hackers, que vai ser muito mais fácil de vocês saberem o que eu vou fazer e o que eu vou deixar de fazer. Que é muito mais fácil, tudo que eu vou fazer e tudo que eu vou deixar de fazer, eu vou postar aqui. Então me siga lá. E, por favor, se inscrevam na Electric Games aqui. Eu vou deixar o link na descrição. Vocês se inscrevam, por favor. E vamos ao que interessa aqui no Minecraft. Primeiro, galera, eu queria. Vou mostrar aqui, né, o que eu quero fazer. Quer dizer, o que eu fiz. Entrar aqui no meu mundo criativo, né? Galera, eu fiz umas pixel art muito loucas. Quer dizer, muito loucas não. Fiz as minhas pixel art. Começou muito pro, né? Vou mostrar pra vocês como é que elas são. Espero aqui entrar o carregar o mundo, que demora um pouco. Ok, pronto. Essas não interessam. Calma aí então, galera, deixa seu lag. Pronto, tá aqui. Então, galera, como eu sou muito pro, eu fiz aqui a minha pixel art de um bloco de lã. Um bloco de lã. Eu fiz a pixel art dele. Brincadeira, galera. Eu fiz aqui só de sacanagem pra trollar vocês, né? Bom, me desculpe por isso. Não fiquem bolados só porque eu trollei vocês. Foi uma brincadeira. Desculpem pelo lag. Não sei o que está vendo. Me desculpem mesmo. E galera, aqui é minhas outras pixel arts. Elas interessam sim. Bom, eu fiz assim, não sabendo o que eu estava fazendo. Primeiro, esse robô aqui, eu não sei o que é. Calma aí, robô é. Vou botar um nome. Ele é um robô. O nome dele vai ser Beat. É Beat, ok? Beat assim. E isso daqui eu não sei o que é. Então vai ficar, eu não sei o que é. Então, galera, eu só queria brincar com vocês, né? Trollar vocês um pouco. Então, se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei. Se vocês gostaram bastante, favoritem o vídeo, que isso é muito importante pra mim. Então, galera, valeu!